rapaz, que pirambeira do... Puta pirambeira, velho. Você é louco. Olha lá. Sai da fumaça, caralho! Vai dar pirocóptero, hein? Sai da fumaça! Aí sim, Rodrigão! Mas eu tenho que vir em primeira com a minha moto. Ah, você veio em segunda? Não, velho, de boa. É que agora, da próxima vez, você sobe melhor. Vou te falar pra você, fala pro gordinho aprender a subir aqui, ó. Subiu o cobra tudo de prima? Eu, seu, o Rodrigo, de Thiago. É assim, ó, de pró, porque ele só sabe andar de quatro tempos. Ó, ele toca, vem. Ó, só na tração, você viu? E eu falei pra ele, falei, ó, anda atrás de mim que eu quero que você veja como que eu tô andando. Ei, bora, Lelê, acelera essa porra aí, caralho. Hã?
Passei reto. Dinheiro, gordão. Rodrigo, vem ver o Júlio. Última vez você fez algum trabalho com ele. Aqui não vim. Ó, tá vindo bem, mano. Ó. Oi! Ah, puta merda. Ó, deu erguida. Ela ergueu a frente. Tá pelo ronco ou é o Junião? Tem que botar no jeito. Ó, tá vindo bem, hein, mano. Ó. Aê, Junião, caralho! Opa! Caralho, eu subi tudo, mano. Consegue, né? Ah. Mm-hmm.
perdeu. Se ele era, saiu de traseiro.